você pode ganhar mais fãs inaugurando um novo local de festival. Definir uma rota para a localização de um novo festival.
aqui é o Horizon Outback. Faz tipo 50 graus na sombra e essas pessoas ainda conseguem tempo para viver. Seja o que for que esteja fazendo por aqui, não pare. Eu estive dando uma olhada no festival, fazendo algumas amizades. A maioria delas relacionada a carros, mas sabe como é. Falando nisso, você está aqui para pegar outro carro, não é? Acabamos de chegar e as patrulhas do local já estão indicando os pontos de interesse. Eles são bem corajosos. Eu não contei pra eles sobre as cobras. É hora de contratar outra estação para o festival. Qual som gostaria de ouvir? Future Classics Radio, música dance, cortesia dos nossos anfitriões australianos. Vou assinar o acordo. Chefe, você precisa escutar isso. Descobri uma estação local chamada Timeless FM. É uma rádio comunitária, são adoráveis e um patrocínio seria muito bom para eles, mas a produtora deles é... não é muito eficiente. Eu também duvido que o apresentador tenha passado dos 60 km por hora na vida. Dá uma olhada. Aqui é Horizon Online. O Horizon Online, chegar primeiro não é o principal. Jogue limpo, faça com estilo, faça parecer bom que você pode ganhar tanta experiência quanto o cara lá na frente. Tem três modos de jogar. Na aventura online, vamos colocar você em um monte de eventos incríveis ao redor do país. Você e seus amigos podem entrar direto na ação. Tudo o que precisam fazer é pilotar. O passeio livre online permite que você escolha sua própria aventura. Vamos deixar você e seus colegas soltos nessa terra selvagem e livre. Tire alguns carros da garagem, realize eventos, cumpra a lista de metas ou só passeie até o sol se pôr. E agora, pela primeira vez, você pode jogar a campanha Horizon em cooperação. Trabalhe com os colegas para tornar o maior Horizon de todos os tempos. E tudo o que fizer em cooperação ainda conta para sua campanha solo. Não seja tímido. Chamamos essas de áreas de drift. Vire com tudo e use o freio de mão para escorregar o mais longe que puder entre as bandeiras. O que você achou? Nada mal, né? Essa foi uma ideia minha. Os fãs não vêm ao Horizon para idolatrar o controle de tração. Olá, Eduardo. Ouvi falar muito bem deste piloto. Acho que deve valer a pena contratá-lo para o seu grid. Desafio de lista de metas aqui perto para completar. Quer que eu defina agora uma rota até lá?
concentração. Se acabar de costas ou sair das bandeiras, não conta. Tente de novo, sem roubar. Acabei de falar pelo telefone com o pessoal do Horizon. Estou muito perto de conseguir autorização para a próxima etapa. Só preciso mostrar para eles um número de audiência maior. Consegue me ajudar com isso?